É isso aí. Essa semana eu comprei escapamento Roncar boca 8 alumínio. Sempre uso esse escapamento nas minhas motos. Achei no Mercado Livre. Um cara aí, gente boa pra caramba. Me deu maior força aí, tudo que eu precisei. E deu certo. Agora vamos ver como ficou o barulho aí do boca 8 alumínio da Roncar na Phase 150 2017. Vamos lá? Barulhenta, top. Quando você estica, velho, fica louco.